Oi, pessoal, vamos começar a receitinha de hoje aqui na cozinha da Selma, que eu já adicionei 2 colheres de... Ah, eu vou estar usando aqui margarina, mas pode usar a manteiga, tá? A minha margarina aqui, ela é sem sal, tá bom? E aqui a gente já vai adicionar um ovos, tá, pessoal? É, o ovos é grande, né? E vamos ver se a gente vai precisar usar só esse mesmo aqui, tá bom? Já vou adicionar aqui 1 colher de sopa de sal, viu, pessoal? Aí vocês experimentam, viu? De acordo com o segmento aqui, na hora que a gente for adicionando os outros ingredientes, a gente experimenta para ver se o sal é suficiente, viu? Para temperar. Eu vou estar usando aqui, ó, a medida que minha aqui é de 240 ml, tá? Aqui dentro desse recipientezinho aqui. De creme de milho, eu vou colocar a metade, tá, pessoal? Agora aqui eu vou usar polvilho doce, é aquele bem fininho que parece uma maizena, sabe? De tão fininho. Aí ele é classificado como polvilho doce. Aí tô usando 1 xícara e meia de 250 ml. Eu vou colocar a meia aqui e vamos misturando isso aqui, tá bom? Vou adicionar outro ovos, viu, pessoal? Porque eu vi que vai precisar, né? Pela quantidade aqui dos meus ingredientes, vai precisar. O ovo que eu tô usando aqui, ele é grande, mas tem ovos maior, né? Aí a gente vai misturar essa parte aqui. Vamos adicionar o restante do creme de milho. E aí a gente vai adicionando a outra xícara, né? Eu tinha colocado meia xícara e vamos adicionando essa outra aqui, que é 1 xícara. Aí a gente vai colocando de pouco a pouco e vamos misturando. Então, pessoal, eu misturei bem com a espátula. Agora que eu vou amassar com a mão, tá? A gente vai amassar com a mão aqui pra ver se a gente consegue dar o ponto dele aqui, tá? Então, pessoal, eu vi que só os 2 ovos não resolveu. Eu não vou adicionar outro ovos que pode, porque eu quero a minha receitinha só com essa quantidade aqui de ingrediente. Então, eu peguei 50 ml de água e vou adicionando de pouco a pouco pra gente ver se dá o ponto. Pessoal, aqui, eu já tá começando a dar o ponto. Os 50 ml sobrou esse pouquinho aqui ainda, que eu acho que eu ainda vou usar ele, porque agora aqui eu vou acrescentar o queijo. O queijo, ele é um queijo cura, que eu mesmo ralei. Então, eu vou usar meia xícara de 250 ml, que é equivalente a 100 gramas, tá? De queijo. Se você for usar o queijo parmesão, usa 2 pacotinhos daquele, tá? Ou 1,5, porque ele é um queijo mais forte, né? E vamos adicionar aqui 1 colher rasa de fermento, né? Fermento químico para bolo. E aí vamos amassando aqui, tá, pessoal? Vou colocar mais um pouquinho da água. Vai sobrar só um tiquinho assim para ver. Porque a gente tem, é isso aqui que a gente tem que fazer para não passar o ponto, viu, pessoal? Não pode. É o ponto de enrolar. Vamos amassar bem agora. Então, o ponto é esse, pessoal. É a água, vou mostrar aqui, ó. Sobrou aqui, esse tipo uma colherzinha de sopa rasa de água que sobrou, viu? Então, os 50 ml sobrou mais ou menos uma colherzinha de sopa rasa. E aqui, gente, aí você vê, esse é o ponto, né? Que ele não gruda, tá vendo? Aí a gente vai fazer nossos biscoitinhos, tá bom? Vou fazer assim, ele compridinho, e vou amassar assim com o garfo, tá? E a gente vai colocar aqui na forma. Vou fazer aqui todos e volto. Aí prontinho, pessoal, os biscoitinhos. Aí eu vou levar pro forno que já tá pré-aquecido a 180 graus, tá? Então, pessoal, prontinho os biscoitos, né? Que delícia, gente. Ficou 30 minutinhos no forno aqui, ó. Que maravilha. Agora aqui eu vou tirar aqui da nossa forma aqui, colocar no recipiente e vou experimentar um aqui para vocês verem, tá bom? E se você estiver gostando da receitinha, já curte, tá? O vídeo. Inscreva-se, não for inscrito, compartilhe também essa receitinha, né, pessoal?
E deixe um comentário aí de onde que é que vocês estão vendo o vídeo, de que cidade que é. Deixe um comentário aí para interagir aqui com o canal na Cozinha da Selma. Então eu vou colocar no pratinho aqui, no outro recipiente e volto. Então, já passei com o recipientezinho aqui. Olha aqui que maravilha que ficou. Eu vou abrir um aqui para vocês verem, tá, pessoal? Ó, essa é a textura dele, tá? Para tomar com cafezinho, gente, muito bom. Vou experimentar aqui. Gente, delicioso. Espero que vocês tenham gostado, viu? Dessa receitinha aí, bem fácil, rápido e fica delicioso, viu, pessoal? Então, um beijo no coração de cada um. Até o próximo vídeo. Tchau.